encerrar um espaço, um projeto e começar outro, né? Ali embaixo tá rolando umas imagens, agora tá fechado, porque o projetor tá, sabe como é que é? Tá fechado, e, mas ali tá rolando fotos do que já aconteceu aqui em 2 anos. A sala dobradiça surgiu em 2 anos, 2 anos atrás. E nós fizemos várias exposições e foi aí que a gente começou a trabalhar o conceito da sala dobradiça e desenvolvendo ele. Esse espaço a gente já fez cerca de 46, já convidou cerca de 46 artistas, com umas 24 exposições, se não me engano, agora em números eu vou me perder. Nós também fizemos alguns projetos de intervenção urbana. Nós temos o projeto Tapume, que é um projeto que a gente convida artistas, grafiteiros, para que intervenham num suporte de tapume de construção, que é esse cor-de-rosa, essa perspectiva de formar redes também entre os artistas e entre os projetos e trabalhos que vão se criar. Nós vamos participar do projeto Continentes. Nós somos convidados, né, pela Bienal, recebemos a visita do curador José Roca, né, aqui em Santa Maria, que nos conheceu através da curadora assistente, Fernanda Albuquerque, que conheceu o nosso, que por sua vez conheceu o nosso trabalho na Semana Experimental Urbana de Porto Alegre e no Festival Arte Cidade de Porto Alegre, a gente foi selecionado também, 2 editais que a gente participou. Isso aí, pessoal, estamos aqui em Santa Maria, cidade muito agradável, que a gente adora. Hoje, pelo projeto Família Bordo, né? Sou eu, Grazi, Dimitri e Laila. A gente está viajando aí, levando cultura e arte para um monte de cidade. Santa Maria é a 7ª cidade da rota, né, que estreou semana passada. E a receptividade está sendo muito boa nas cidades. A gente veio agora de Paraíso do Sul, que é uma cidade muito pequena, 7 mil habitantes só, mas nos trataram muito bem lá. Fizemos um ótimo trabalho, show, oficinas. Agora, nesse momento, a Grazi está dando uma oficina de Web TV aqui na Casa de Cultura de Santa Maria. Mais cedo ela deu de produção cultural. E é isso, a gente está na estrada e o objetivo é levar a arte e cultura e o circuito fora do eixo. É, América Latina fora, a gente vai até o Chile, volta, para o Morro Stock, fica lá trabalhando junto com o Paulo Zé e o pessoal do Soma. E depois a gente segue até São Carlos, onde termina a nossa rota, né, no Congresso Nacional Fora do Eixo. E é isso aí, tá certo.